Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou fazendo um teste aqui agora com a câmera frontal do Galaxy M51. Essa gravação aqui está na resolução, se não me engano, 2400 por 1080 e essa aqui é a resolução que está aparecendo. Como vocês podem ver aí, a questão do contraste, se está com contraste bom, de luz, de todos os aspectos que formam a imagem, vocês podem perceber como tá saindo aí, tudo bom? Eu vou ficar aqui, ó, vou virar um pouquinho contra a luz para vocês verem como que vai ficar. Olha, aqui é contra a luz, aqui tá vendo justamente a luz aqui no meu rosto. Agora, se eu vir nessa posição, a luz bate aqui no meu rosto e acho que, acredito, fica melhor a qualidade da imagem. Então é isso aí, teste frontal com a câmera do Galaxy M51. Resolução, eu acho que é isso, 2400 por 1080.